Bom dia, meu Deus. Eu acordo e te reconheço antes de qualquer palavra humana, antes do barulho do dia, antes das pendências e da agenda. Eu venho como quem entra no teu esconderijo e coloco diante de ti o nosso casamento, com suas memórias e marcas, seus acertos e tropeços, suas promessas e dívidas emocionais. Tu és o Altíssimo, e debaixo das tuas asas existe sombra fresca para corações cansados. Envolve-nos agora com o teu cuidado. Cura o que ficou duro, amacia o que ficou áspero, acalma o que ficou barulhento. Dá-nos um começo novo, ainda que a história seja longa. Dá-nos uma página limpa sem apagar os aprendizados das páginas anteriores. Que tua presença se torne o chão comum onde voltamos a nos encontrar, mesmo quando as opiniões divergem e as feridas querem falar mais alto do que o amor. Eu te peço, Senhor, espalhe a tua paz sobre os nossos quartos e sobre a mesa onde comemos. Que a casa, tantas vezes palco de discussões repetidas, passe a ser abrigo de reconciliação. Fecha as portas para toda influência que rouba leveza, a impaciência que ergue muros, a ironia que disfarça desprezo, a lembrança seletiva que só resgata o erro do outro. Ensina-nos a lembrar também dos gestos bons, aquele café feito sem pedir, a mensagem no meio do dia, a mão que segurou firme num momento difícil. Tu sabes como o ressentimento guarda arquivos e como a mente humana às vezes navega com facilidade nas falhas e tropeça ao listar virtudes. Sopra teu espírito sobre a memória do casal, para que se reaqueça o afeto, se reacenda a ternura, se reumanize o olhar. Que eu volte a ver no outro não apenas o cônjuge que erra e acerta, mas a pessoa que te pertence, alguém por quem Cristo derramou sangue, alguém que tem história contigo e valor que não se mede por performance. Altíssimo, tua palavra diz que tua fidelidade é escudo e broquel. Coloca esse escudo entre nós e as setas que voam de dia, conselhos superficiais que incentivam fuga, comparações com casamentos alheios que parecem impecáveis pela lente das redes, piadas que zombam da aliança como se o compromisso fosse tolice. E levanta esse escudo contra as pestes que andam na escuridão, pensamentos de desistência que se alimentam do cansaço acumulado, fantasias que prometem alívio sem responsabilidade, sentimentos clandestinos que germinam em silêncio e querem frutificar em impureza. Se há porta de vulnerabilidade aberta, uma carência não dita, um elogio externo que inflamou, um segredo que se instalou, traz tudo à luz com sabedoria, sem espetáculo, sem humilhação, com verdade que cura e disciplina que protege. Que a proteção que vem de ti não seja só contra perigos de fora, mas também contra os excessos de dentro. A fala que excede, o tom que excede, o desejo de ter razão que excede o desejo de amar. Tu conheces os cantos da nossa história, onde se esconderam palavras que feriram. O pedido de perdão que nunca foi feito. O pedido de perdão que foi feito e não foi crido. Os silêncios que viraram gelo, as promessas que viraram cobrança, os sonhos que viraram competição. Entra nesses depósitos e faz uma triagem santa. O que precisa ser nomeado, que seja. O que precisa ser devolvido, que se vá. O que precisa ser ressignificado, que ganhe nova leitura. Dá-nos a coragem de dizer, eu errei, sem vírgulas justificando o erro. Dá-nos a capacidade de ouvir, você me feriu, sem tirar da dor do outro o direito de existir. Ensina-nos o ritmo do arrependimento verdadeiro, que não é teatro de lágrimas, mas mudança de rota, decisão prática, pequenos passos sustentados no tempo. Se houver infidelidade histórica ou recente, seja de corpo, de mensagem, de imaginação, de lealdade transferida para outras pessoas ou para o próprio ego, traz ao chão da verdade e constrói conosco, se for tua vontade, o caminho estreito da restauração. Limites claros, transparência radical, aconselhamento sério, tempo suficiente, sinais verificáveis, consolo do Espírito.
Pai, visita os temas que nos cansam: dinheiro, rotina, divisão de tarefas, educação dos filhos, relação com as famílias de origem, sexualidade, projetos de futuro. Onde o orçamento virou guerra fria, dá-nos uma mesa de prestação de contas com mansidão e planilhas honestas. Onde a rotina virou lista de quem faz mais, dá-nos o mapa de responsabilidades que honra as habilidades e a disponibilidade de cada um, e que não romantiza cargas invisíveis. Onde educar os filhos se tornou queda de braço, dá-nos convergência de princípios, firmeza que não agride, carinho que não cede ao capricho. Onde a relação com sogra, sogro, cunhados, irmãos está ferindo o nosso comum, estabelece fronteiras claras e respeitosas. Cada família com seu lugar, cada opinião com seu limite, cada coração com seu portão. Onde a intimidade conjugal perdeu o brilho, cura o corpo, os traumas, as crenças que envergonham. Cura medos antigos, cansaços acumulados, palavras que criaram bloqueios. Que o toque volte a comunicar pacto e descanso, não obrigação e comércio. E onde o futuro gera ansiedade, mudança de cidade, trabalho, filhos, estudos, sonhos, que tu, que vês além da curva, guies o nosso passo com a coluna de nuvem de dia e a coluna de fogo à noite. Eu te peço por comunicação limpa. Tira do nosso vocabulário aquele repertório de absolutos que destrói. Você nunca, você sempre, nada presta. Ensina-nos a falar de um comportamento específico, num contexto específico, com impacto específico e a pedir mudança concreta. Dá-nos frases que não acusam a pessoa, mas enfrentam o problema. E dá-nos ouvidos que não procuram lacunas para contra-atacar, mas portas para compreender. Se a conversa ficar quente, oferece teu descanso no meio. Ensina a pausar sem abandonar, a retomar sem escalar. E guarda-nos de levar para a cama, como travesseiro, a raiva que ainda não foi entregue. Que antes do sono venha o compromisso. Não vamos dormir sem selar paz, nem que seja uma trégua sincera até amanhã. Concede palavras bravas que não ferem e palavras mansas que não mentem. Que a verdade seja inteira e a graça esteja presente. Senhor, eu coloco sob tua asa também as influências invisíveis, o histórico de cada um de nós com pai e mãe, os modelos de casamento que vimos, as maneiras de brigar que aprendemos, os medos de abandono, de rejeição, de insuficiência. O que repetimos sem perceber, o que juramos que nunca faríamos e acabamos fazendo, o que denunciamos no outro e é sombra nossa. Te pedimos uma cirurgia sem anestesia de fuga. Mostra o que é meu e o que é do outro, o que é trauma e o que é temperamento, o que o tempo cura e o que precisa de intervenção imediata. Conecta-nos a recursos de cuidado, conselheiros maduros, amigos que nos direcionam para ti, literatura que constrói, ambientes de igreja que tratam com amor e verdade. Corta do nosso caminho toda voz que instiga vingança, que ensina manipulação, que promove vilanização do cônjuge como estratégia de alívio. Nós não queremos alívio que custe a aliança, queremos cura que custe o ego. Aos teus anjos, dá ordem ao nosso respeito. Que guardem nossas conversas, para que não tropecemos na pedra de um rótulo que aprisiona. Que guardem nossos celulares, para que não caiamos na tentação de procurar fora o que deve ser cultivado dentro. Que guardem nossos horários, para que prioridades fiquem no lugar certo. Que guardem nossos olhares, para que não alimentemos comparações. Que guardem nossos sonhos, para que não nos desunamos por ambições desencontradas. Põe sentinelas nas entradas da casa e sentinelas nas entradas da alma. Se houver espírito de divisão rondando, fecha a janela. Se houver espírito de acusação gerando histórias, silencia sua narrativa. Se houver laço armado com sutilidade, uma amizade confusa, uma proposta indevida, uma frase que tenta criar brecha, mostra o laço antes do passo e dá-nos o desvio santo.
Eu declaro no teu nome que 1000 pensamentos de separação podem cair ao nosso lado e 10.000 à nossa direita. Mas nós não seremos atingidos quando decidimos habitar em ti. Não é negação da realidade, é decisão de habitar. Habitar é escolher teu esconderijo todos os dias e não de vez em quando. É repetir gestos de aliança quando a vontade some. É regar a planta quando o tempo está seco. É dar nome à dor sem entregar a ela o volante. Ensina-nos essa habitação responsável. Horários para nós dois, oração juntos, ainda que breve, gratidão nomeada por pequenas coisas, reencontros diários mesmo em agendas difíceis, pausas que priorizem conversa e toque, pactos simples que blindem nosso comum de invasões desnecessárias. E que quando a tempestade vier, porque ela sempre vem, encontremos não um ao outro como inimigos, mas lado a lado, enfrentando o vento sob teu teto. Se em algum momento a violência, seja ela verbal, psicológica, física, patrimonial ou espiritual, tentou se alojar nos nossos hábitos, nós te pedimos luz, proteção e intervenção. A tua vontade para o casamento não é ferida, humilhação, controle doentio. Dá-nos a coragem de buscar ajuda, de estabelecer limites que salvam, de obedecer caminhos de segurança e verdade. Onde a cultura minimiza, que teu espírito denuncie. Onde a culpa paralisa, que teu cuidado levante. Onde a vergonha tenta calar, que tua mão segura e leva a um lugar seguro e sábio. Tu és Deus de reconciliação quando há arrependimento e mudança. Tu és Deus de libertação quando há opressão e perigo. Guia-nos sem romantismo, com tua sabedoria prática e tua justiça. Eu coloco diante de ti também o riso. Sim, o riso. Recupera em nós a capacidade de achar graça de novo, de rir de pequenas trapalhadas, de resgatar histórias engraçadas, de planejar memórias leves. Tão frequentemente ficamos técnicos, métodos, passos, protocolos, leituras. Ensina-nos também a dançar na sala, a preparar uma sobremesa juntos, a caminhar sem pressa de mão dada, a mandar uma mensagem boba, a brincar com a própria idade, a celebrar o ordinário. Porque a alegria não é inimiga da santidade, pelo contrário, ela testemunha que tua presença habita a casa e dá sabor ao compromisso. Senhor, hoje, no começo do dia, eu consagro minhas palavras, que eu abençoe mais do que analise, que eu admire mais do que corrija, que eu pergunte mais do que suponha. Consagro meus gestos, que eu toque com respeito, que eu ajude sem contabilizar, que eu esteja presente sem invadir. Consagro meus pensamentos, que eu interprete com generosidade, que eu rejeite roteiros de tragédia prontos, que eu alimente lembranças de esperança. Consagro meus planos, que eu ajuste expectativas ao que é possível, que eu comunique mudanças, que eu faça combinados claros, e coloco teu nome sobre nós como manto. O Senhor é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Debaixo desse nome, nenhuma seta terá a última palavra, nenhuma noite será eterna, nenhuma mentira será mais forte do que a verdade vivida com humildade. Obrigado, Pai, porque tua salvação não é apenas o destino das nossas almas, mas também a tua intervenção no cotidiano da casa. Mostra-nos hoje sinais do teu cuidado, um abraço que chega sem pedir, uma palavra que sai certa, um pedido de desculpas que finalmente nasce, um olhar que se aquece, um plano para a semana que organiza o caos, um instante de oração de mãos dadas, mesmo que tímido, uma pequena vitória sobre um velho hábito, que essa soma de gestos desenhe caminho de cura, perdão e unidade, não como slogan, mas como vida. E que ao chegar à noite possamos dizer: sob tuas asas caminhamos, sob teu escudo conversamos, sob tua luz perdoamos, sob tua paz dormimos. Amém. Senhor, toma pela mão a nossa rotina e passa a tua luz pelos pontos cegos que alimentam mágoas silenciosas.
Mostra o que em nós virou autoproteção áspera, aquele mecanismo que dispara respostas frias antes mesmo de a conversa acontecer. Ensina-nos a reconhecer o momento exato em que o medo tenta dirigir a língua e a entregar esse volante a ti. Quando a voz quiser crescer para vencer no argumento, dá-nos o milagre de falar baixo sem diminuir a verdade. Quando a vontade for abandonar a mesa, concede a graça de permanecer mais um pouco e escutar até o fim. Torna o nosso lar um laboratório de bondade prática. Copos de água que acalmam, abraços que desfazem nós, tarefas repartidas que não medem placar, convites para caminhar e respirar antes de retomar um assunto difícil. Que a paciência reaprenda o caminho de casa e que a pressa desaprenda o hábito de mandar. Tu sabes como pequenas frustrações acumuladas viram barreiras de concreto. Um olhar que faltou, um recado não respondido, um compromisso quebrado, um cansaço que não foi nomeado. Pedimos o teu discernimento para separar o que é grande do que é pequeno, o que precisa de conversa longa do que precisa apenas de misericórdia silenciosa. Ensina-nos a não exigir do cônjuge aquilo que só tua presença pode dar. Se houver fome de reconhecimento, que primeiramente sejamos saciados em ti, para então ofertar elogios sinceros, sem mendigar aplausos. Se houver sede de controle, que aprendamos a descansar no teu governo, para então cooperar sem vigiar. Se houver medo de abandono, que tua fidelidade se torne certeza encarnada, e assim o ciúme se dissolva como neblina sob sol da manhã. Colocamos diante de ti um pacto novo para a nossa comunicação. Que cada reclamação venha acompanhada de um pedido claro e de uma oferta de ajuda. Que cada louvor seja específico, nominando atitudes para que a gratidão crie memória e a memória alimente esperança. Guarda-nos de conversar em horários impossíveis, de abrir feridas às pressas, de retomar assuntos sensíveis quando a mente está exausta. Dá-nos sabedoria para marcar tempos e lugares, para preparar o coração e aquecer o espírito com oração antes de tocar em temas espinhosos. Ensina-nos a perguntar o que o outro sentiu antes de dizer o que entendemos, a checar o significado antes de levantar veredictos, a validar a dor antes de apresentar soluções. E, sobretudo, ensina-nos a calar juntos diante de ti quando as palavras não servirem, até que a tua paz, que excede entendimento, guarde a mente e o coração. Nós te consagramos a nossa intimidade. Onde a vergonha fechou portas, traz a dignidade de quem se sabe amado por Deus. Onde a dor instalou barreiras, derrama óleo que cura. Onde a rotina virou obrigação, reacende o encanto do cuidado. Que corpo e alma encontrem ritmo que honre o pacto, com ternura que não invade e desejo que não exige. Se traumas antigos interferem, guia-nos com coragem para pedir ajuda e caminhar o processo sem pressa e sem segredo, com limites santos e progressos celebrados. Que o toque seja bênção e não moeda, que o olhar seja abrigo e não avaliação, que a cama seja altar de gratidão e não tribunal de cobranças. E que no cansaço dos dias aprendamos gestos simples que mantêm o vínculo vivo. Mãos dadas na cozinha, um beijo antes da porta, um bilhete sincero no travesseiro. Abençoa também as finanças do lar, lugar de tantas tensões. Tira do dinheiro o poder de definir valor, que o pão na mesa seja lembrança do teu cuidado, e não régua para medir quem pesa mais na balança das despesas. Dá-nos ordem, planilha, disciplina, contentamento. Afasta decisões impulsivas, vícios de compra, comparações que ferem, status que escraviza. Se há dívida, dá-nos um plano honesto e perseverante. Se há escassez, abre portas de trabalho digno. Se há abundância, dá-nos generosidade que cura o egoísmo e reparte esperança.
Que cada decisão financeira seja tomada com oração, transparência e acordo, para que a seta que voa de dia não encontre brechas de acusação. Que tua fidelidade seja nosso escudo quando os números disserem não, e tua sabedoria seja nosso guia quando os números disserem sim. Visitamos contigo as histórias de origem que moram atrás das nossas reações. Modelos de brigas herdadas, silêncios que copiamos, frases que repetimos sem perceber. Se um de nós aprendeu a amar controlando, que aprenda agora a amar confiando. Se o outro aprendeu a sobreviver cedendo sempre, que aprenda agora a se posicionar sem romper a comunhão. Dá-nos coragem de interromper ciclos e iniciar legados. Que filhos, se os há ou vierem, vejam entre nós o que queremos que se repita: respeito nos desacordos, consultas mútuas nas decisões, pedidos de desculpas sinceros, sorrisos que voltam mesmo depois de lágrimas. E quanto às famílias de origem, ensina-nos a honrar sem perder fronteiras, a escutar sem terceirizar governo, a acolher conselhos sem importar imposições. Cada casa com seu altar, cada altar com tua chama. Se armas espirituais têm sido levantadas contra nós, palavras malditas, malícia, inveja, insinuações, ergue teu estandarte sobre a nossa porta. Sob teu nome, declaramos fechado o caminho para intrigas, fofocas e alianças escondidas. Onde houver peste que anda na escuridão, que tua luz revele. Onde houver laço do passarinheiro, que tua mão rompa. Dá-nos discernimento para perceber manipulações e maturidade para responder com serenidade. Que nenhuma provocação nos arraste para a arena da carne. Que nenhuma humilhação nos lance ao teatro da vingança. Ensina-nos a vencer o mal com o bem, a confrontar com mansidão, a recorrer à tua justiça quando nossas mãos não alcançam. E envia teus anjos a nosso respeito, para guardarem nossos caminhos, para que não tropecemos em pedras que parecem apenas detalhes, mas que derrubam dias inteiros. Também te pedimos pelos nossos ritmos de descanso. Tantas discussões nascem de corpos sem pausa e mentes sem quietude. Estabelece sobre nós a disciplina do sono restaurador, do sábado que respira, da agenda que reserva espaço para estar juntos sem tarefa. Protege-nos do culto à produtividade que consome ternura, da tela que sequestra a presença, da notificação que interrompe escuta. Ensina-nos a marcar encontros simples, um café na varanda, uma leitura em voz alta, um passeio curto, uma oração antes de sair, um salmo no fim do dia. Nessas pequenas fidelidades cresce o jardim da unidade e nelas a tua paz se faz cotidiana. Onde houver ansiedade crônica, traz tratamento, ferramentas, passos. Onde houver tristeza persistente, abre caminho de cuidado com profissionais, comunidade e intercessão. Se paira sobre nós algum segredo pesado, traz a coragem da verdade. A verdade dói, mas sustenta. A mentira alivia, mas apodrece. Dá-nos a graça de confessar, ouvir e caminhar limites que protegem, com firmeza que não confunde permissividade e compaixão que não confunde permissividade com amor. Se o vínculo foi ferido, entrega-nos as chaves do processo. Nomear o dano, acolher a dor, assumir responsabilidade, estabelecer reparações, construir confiança com constância. Que pôr em retiro alto não seja fuga do assunto, mas elevação do coração acima das sombras, para caminhar com tua mão sobre nossa cabeça, enquanto ajustamos com seriedade a vida no chão. Colocamos nossa mesa diante de ti como altar diário. Sobre ela, pão, contas, agendas, cadernos, risos, prantos, projetos que começam e planos que mudam. Ensina-nos a abrir e fechar os dias com pequenas liturgias que nos lembrem quem governa a casa. Uma bênção sobre o alimento, um minuto de gratidão nomeada, um versículo repetido, uma canção mansa. Não buscamos religiosidade exibida, mas hábitos simples que mantêm o coração na rota.
Debaixo dessas asas, aprende-se a viver leve, mesmo quando fora sopra vento forte. Debaixo desse escudo, aprende-se a caminhar firme, mesmo quando as notícias tentam cortar fé. E, Senhor, se em algum momento nos perdemos em culpas, traz teu olhar que reconstrói. Mostra que perdão não é apagar memória, é recusar o direito de punir. Que reconciliação não é amnésia, é compromisso com um futuro novo. Que unidade não é uniformidade, é a harmonia de diferentes que escolheram um só canto. Dá-nos a humildade para recomeçar quantas vezes for preciso e a sabedoria para ajustar o que impede o recomeço. Ensina-nos a celebrar cada centímetro avançado, a não desdenhar pequenas vitórias, a escrever com gratidão a história dos passos curtos que nos trouxeram até aqui. Se o medo de não dar certo nos paralisa, lembra-nos que quem habita no teu esconderijo não negocia com pânico, aprende a obedecer de hoje em hoje. Coloca sentinelas nas palavras que diremos mais tarde, quando o peso do dia se acumular. Que ao voltarmos para casa, a primeira frase não seja cobrança, mas saudação. Que o primeiro olhar não seja varredura de falhas, mas descanso de aqui é nosso lugar. Se algo ficou pendente, que haja hora marcada e coração disposto, e quando a noite se aproximar, que um gesto simples, mão sobre os ombros, um beijo na testa, uma oração curta, cele o terreno para o sono. Tu és o Altíssimo. Sob tuas asas nos recolhemos. Que o dia prossiga guardado pela tua mão e que a esperança encontre entre nós um endereço permanente. Amém. Senhor, chegamos diante de ti com o que somos e temos, com marcas e promessas, com cansaços e esperanças, pedindo que completes em nós a obra que começaste. Tu conheces o mapa secreto deste casamento, onde as trilhas se confundem, onde as pontes foram queimadas, onde ainda existem veredas escondidas por entre a mata da rotina. Toma na tua mão o fio que desata nós antigos e faz dele uma nova costura, mais forte e mais bela, para que nada se perca do que tu queres preservar e tudo se renove do que precisa nascer de novo. Tua palavra nos garante que, ao habitarmos no teu esconderijo, descansamos à sombra do Onipotente. Ensina-nos esse descanso prático que não foge dos assuntos difíceis, mas os atravessa com mansidão e verdade. Que a tua fidelidade seja nosso escudo quando a desconfiança quiser criar narrativas, e teu broquel quando lembranças escuras tentarem perfurar o presente. Aquece com tua presença os lugares frios que o silêncio ocupou. Refrigera com tua paz as salas onde a raiva acendeu brasas. E dá-nos o milagre da perseverança, passos pequenos, constantes, no mesmo sentido, até que a esperança deixe de ser visita e se torne moradora. Pedimos agora uma troca de lentes para os olhos do coração. Onde um enxerga a ameaça, que passe a ver vulnerabilidade pedindo cuidado. Onde o outro enxerga desinteresse, que descubra cansaço pedindo abrigo. Onde ambos veem culpa, que reconheçam dor pedindo cura. Ensina-nos a interpretar o gesto antes de julgar a intenção, a perguntar o que o outro quis dizer, a repetir com nossas palavras o que entendemos para que a comunicação vire ponte e não trincheira. Que nossas memórias sejam tratadas por ti para servirem de escola e não de munição. Se um erro foi cometido e confessado, dá-nos coragem de construir confiança com consistência, limites, prestação de contas e tempo, e que esse processo seja guardado por teus anjos para que a peste que anda na escuridão não contamine o caminho. Se uma promessa foi quebrada, ensina-nos reparos concretos, reparações sensatas e linguagem de responsabilidade, para que o perdão tenha estrutura e o futuro tenha chão. E quando a tentação de desistir sussurrar, lembra-nos que amar também é verbo de decisão, sustentado por tua graça e protegido por tua mão. Apresentamos-te a nossa mesa,
lugar onde finanças, agendas e emoções se encontram. Dá-nos ordem e mansidão quando os números não fecharem, franqueza quando medos tentarem esconder dívidas, sabedoria para cortar excessos sem cortar dignidade. Que o pão de cada dia nos ensine contentamento e generosidade, que a prosperidade, quando vier, não infle o ego nem esfrie o afeto, que a escassez, quando vier, não seja licença para a desumanidade. Livra-nos da comparação que aprisiona, do padrão que escraviza, da aparência que devora o essencial. Coloca em nós o hábito santo de orar antes de decidir, de consultar antes de assumir, de planejar com lápis e apagar com humildade quando tua vontade indicar outro rumo. E se houver portas de trabalho a se abrirem, que sejam justas e honestas. Se houver portas a se fecharem, que se fechem como livramento. Que ao final de cada mês possamos dizer: não faltou cuidado, porque tu nos guardaste sob tuas asas e nos erguiste quando quase tropeçamos na pedra da pressa e do orgulho. Consagramos a ti nossa intimidade, jardim que precisa de poda e água, de sombra e sol. Cura culpas que paralisam o toque e medos que transformam carinho em moeda de troca. Dá-nos escuta para o corpo e respeito para os limites, paciência para recomeços e criatividade para celebrar a aliança. Onde a vergonha ergueu muros, cobre-nos com a dignidade que vem de ti. Onde o desejo adoeceu, traz equilíbrio e ternura. Onde a rotina secou, devolve surpresa e risos. Que a cama seja altar de gratidão e não tribunal. Que o abraço seja promessa e não cobrança. Que o olhar seja abrigo e não avaliação. Se for necessário pedir ajuda, dá-nos coragem humilde de buscar aconselhamento e tratamento sem medo do que dirão, porque o que nos importa é o que tu estás refazendo. E que, em tudo, reine a pureza da aliança, a beleza do compromisso, a leveza de quem aprende a amar com mãos abertas e joelhos dobrados. Pedimos também proteção sobre as fronteiras invisíveis do nosso lar. Afasta intrigas, olhares maliciosos, expectativas alheias que, bem intencionadas ou não, tentam ocupar a cadeira de governo que só a tua presença e nosso consentimento podem ocupar. Ensina-nos a honrar pais e mães sem terceirizar decisões, a acolher conselhos sem importar imposições, a dizer não sem falta de respeito e sim sem abdicar da missão que nos deste. Se tivermos filhos, guarda-os do laço do passarinheiro e das setas de comparação, protege-os de ambientes onde a alma se deforma, dá-lhes amigos que edificam e professores que inspiram. Ajuda-nos a caminhar como exemplo, não como perfeição teatral, mas como gente que erra e pede perdão, que cai e levanta, que aprende e compartilha. E se ainda não os temos, guarda o espaço do desejo com tua paz, para que nem desespero nem indiferença governem, mas a confiança de que tu és Senhor do tempo e sabe o que é melhor. Ergue sobre nós a coluna da tua verdade. Em tempos de ruído e slogans, dá-nos vocabulário do céu para as conversas de casa, palavras que constroem, pausas que respeitam, silêncios que curam. Que o primeiro impulso diante de um conflito seja respirar e orar, não atacar. Que a primeira decisão diante de um mal-entendido seja buscar contexto, não concluir. Que o primeiro gesto diante de um erro seja acolher a pessoa e tratar o problema, não reduzir o outro ao tropeço. Dá-nos a coragem de pedir desculpas sem mas e de perdoar sem manter correntes invisíveis. Ensina-nos o ritmo das revisões sinceras, o que fizemos bem esta semana, o que podemos ajustar, onde teu Espírito nos chamou e nós obedecemos, onde resistimos e precisamos ceder. Que a humildade seja nosso idioma comum e a esperança nosso sotaque. Senhor, sela sobre nós uma liturgia simples de amor cotidiano. Ao amanhecer, mãos dadas e uma oração breve, consagrando o dia ao teu governo. À tarde,
uma mensagem de cuidado, lembrando que mesmo no meio da pressa somos prioridade um do outro. À noite, um exame do coração, 3 gratidões nomeadas, um pedido de perdão e uma bênção mansa. Que aprendamos a celebrar pequenas vitórias. O tom de voz que foi contido, a conversa que foi bem conduzida, a despesa que foi resolvida sem discussão, a caminhada que foi feita a 2 depois de um dia pesado. Sob essas pequenas fidelidades, tua paz cresce como árvore que devagar cria sombra suficiente para proteger as próximas estações. Se algum peso espiritual paira sobre nossa história, levantamos o estandarte do teu nome e declaramos cancelado o efeito de palavras malditas, invejas, pragas, zombarias e inversões. Onde a mortandade ao meio-dia tenta roubar a alegria, derrama óleo de contentamento. Onde a seta que voa de dia pretende atingir autoestima, levanta em nós a identidade de filhos. Onde o terror da noite ronda com pesadelos e insônia, estabelece teu sono restaurador. Envia teus anjos a nosso respeito para guardarem os nossos caminhos, que não tropecemos na pedra das repetições destrutivas, que saibamos pisar a serpente da amargura e o leão do orgulho, não com força dos punhos, mas com a obediência do coração. Que a tua verdade seja pauta e proteção e tua presença, atmosfera de casa. Entregamos-te também nossos sonhos partilhados, projetos profissionais, mudanças de cidade, estudos, vocações, ministérios. Se algo precisa esperar, dá-nos paz para não forçar. Se algo precisa avançar, dá-nos coragem para arriscar com prudência. Se algo precisa morrer para outro nascer, dá-nos lágrimas honestas e mãos livres. Que em todas as decisões possamos dizer credes e consultamos e saímos juntos, e por isso fomos guardados. E quando as expectativas se frustrarem, quando portas promissoras se fecharem, dá-nos a serenidade que sabe que teu não é cuidado, tua pausa é preparação, teu silêncio é trabalho discreto para um bem maior. Ensina-nos a não apressar milagre, a reconhecer semente, a regar processo. Agora, diante de ti, escolhemos renovar votos, não como quem volta a um palco, mas como quem acende uma chama doméstica. Eu abençoo a tua vida, prometo falar com respeito mesmo quando discordar, prometo procurar tua mão antes da discussão e teu olhar depois da tempestade. Prometo nomear tuas virtudes com frequência maior do que apontar teus defeitos. Prometo proteger tua reputação em público e cuidar do teu coração em privado. Prometo ser abrigo para tua fragilidade e incentivo para tua coragem. Prometo orar por ti quando faltar palavra e orar contigo quando sobrar lágrima. E te peço que faças o mesmo por mim, não porque mereço sempre, mas porque juntos decidimos refletir teu amor, que não desiste, que espera, que crê e que persevera. Derrama, Senhor, o óleo fresco do teu Espírito sobre essa aliança. Que a bênção do Altíssimo repouse sobre o teto, percorra corredores, sente-se à mesa, durma no quarto, brinque no quintal, acompanhe os caminhos. Que cada cômodo carregue memória de reconciliações e risos. Que cada fotografia conte histórias de perseverança. Que cada plano tenha espaço para misericórdia. Onde 1000 caíram ao lado e 10.000 à direita, guarda-nos para que não sejamos atingidos pelo cinismo, pela indiferença, pelo costume de brigar sempre pelas mesmas coisas. Levanta-nos em retiro alto quando o temporal vier, para que vejamos com teus olhos e voltemos ao vale com teus passos. E no tempo devido, dá-nos o fruto da paz, não como exceção, mas como clima. Seja a nossa casa lugar onde outros encontrem descanso. Que amigos em crise sejam acolhidos por uma mesa que ouve sem fofoca e aconselha sem soberba. Que famílias feridas descubram em nós o testemunho de que o impossível se reconcilia. Que solteiros e viúvos saiam fortalecidos pela companhia respeitosa e pelos laços de comunidade.
que nossa história, curada por ti, multiplique cura. E que em tudo teu nome seja honrado, porque de ti, por ti e para ti são todas as coisas. Finalmente descansamos na promessa. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Dar-lhe-ei longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Confiamos que tua resposta já começou, que tua companhia já sustenta, que tua retirada da angústia está em curso, que a glória que nos cobrirá será a de vidas pacificadas e firmes. Que os anos por vir nos encontrem mais simples e mais profundos, mais leves e mais fiéis, mais inteiros em ti e mais inteiros um no outro. E que todas as noites, quando as luzes se apagarem, possamos sussurrar com gratidão: Tu foste nosso refúgio, nossa fortaleza, nosso Deus em quem confiamos. Em nome de Jesus, amém.